Olá, Itapajé, boa noite. Estamos começando aqui o nosso piloto, na verdade, nosso primeiro podcast. Nós estamos conversando com ele. Nosso convidado já está aqui, eu vou apresentar ele rapidinho. É uma satisfação, né, gente? Eu queria agradecer de verdade aos nossos patrocinadores que no decorrer da nossa conversa a gente vai apresentar para vocês. É formado em pedagogia, com pós-graduação em educação infantil e psicopedagogo. Cursando o sétimo período do curso de serviço social. Atualmente ele é presidente do Conselho do Idoso de Itapajé e orientador social. Já estou com ele aqui, o Serginho. Serginho, eu queria agradecer você já por assim atender, né, o nosso convite. Você que está nessa semana aí da terceira idade. Mas a gente queria falar um pouco mais sobre você, né? E logo, logo a gente vai falar muitas coisas que aconteceram na sua vida. Boa noite. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui e é uma honra para mim dar início a esse projeto. Eu que agradeço o convite e estamos sempre à disposição. Serginho, só para a gente começar aqui na nossa conversa, na nossa mesa, eu queria saber um pouco lá. Você é mais jovem, eu sei que você já foi ligado a alguns movimentos, né? Isso. Você já esteve à frente aí de, posso dizer, das festas juninas, né? Mas antes disso, eu queria saber um pouco, uma questão de bordado, né? A sua família tem essa tradição, né? Quando Tem. começou isso? Foi lá no começo, na sua. Ah, sim. A minha mãe sempre foi uma bordadeira. Bordava à mão. E logo depois ela começou a bordar a máquina, que era. Ficou tradição, né, no município. E agora a gente tem um grupo, é o Ita Artes Bordado, na qual a gente faz parte. É credenciado para vender para a SEAS, comercializar para a SEAS. O que é a SEAS? A SEAS é o centro do artesanato cearense. Então, todos os artesãos do Ceará que são credenciados fornecem para a SEAS, ligado ao governo do estado. Serginho, e assim, mas vocês ainda vivem desse bordado? Você complementa? Vocês têm o cuidado de continuar com essa cultura do bordado? O bordado hoje é mais só um complemento, porque assim, o bordado caiu assim. Ficou muito fora dos nossos padrões, né? E hoje em dia a gente também tem pouco tempo e a gente usa mais para esse quebra-galho, né? Só para uma complementação de renda mesmo. E também porque é gostoso fazer, é uma cultura que a gente gosta. Para não perder a cultura, a gente permanece construindo. Fora que assim, o grupo dá oportunidade a mulheres em estado de vulnerabilidade social, e a gente ajuda. Que o intuito do grupo é esse, ligado à SEAS, trabalhar com esse público. Quantas pessoas são nesse grupo? Tem São atualmente 20 Ixi, pessoas. é muita gente. É realmente uma geração de renda, né? Isso. É uma geração de renda importante para o município, né? Muito importante. Fica onde esse Ele não tem uma sede própria. O nome existe e tudo, mas assim, tá no nome da minha mãe, né? Ela é a coordenadora. Porque como eu sou servidor público, eu não poderia representar. Então a ideia foi que o grupo passasse a coordenação para ela, que eu estaria no comando da mesma forma. E, Serginho, aí, passando o tempo, né? Você também participou. Na verdade, você foi empregado muito tempo na fábrica de calçado, né? De muito Quanto tempo? tempo. Tem alguma história lá que foi interessante para você? A Paquetá é assim uma lição de vida. Lá você é muito cobrado, então ou você aprende a ter disciplina, a ter zelo pela coisa, ou você não consegue desenvolver seu trabalho bem. Então, muita coisa que eu levo para minha vida, assim, eu aprendi lá. Chegar no horário, cumprir minha carga horária. Trabalhei durante 10 anos lá, e outros 5 em ateliê, até eu passar no concurso público e para o município. Alguma história lá inusitada? Porque assim, as pessoas comentam muito que é muito ruim trabalhar na fábrica. Mas às vezes não, às vezes aquele dinheiro ajuda, né, a alimentar muitas famílias, né? E acontece, é muito de cada pessoa, né? Eu acho Vai que muito de cada pessoa, assim. Dizer que é bom nunca é bom. trabalhar Que nunca é bom, né? você é muito cobrado lá dentro. Exigem de você uma disciplina
rígidos, eles são muito rígidos. Então, você é cobrado 24 horas. Dizer que foi. E também dizer assim que é ruim, não, porque eu estava ganhando, estava empregado, tinha o meu dinheiro certo final do mês. E isso compensa, né? A gente fazia muita hora extra, quase não tinha tempo, mas assim, compensa porque você ganha. Agradece, você agradece o tempo que trabalhou lá? É grato? Muito. Foi um dos meus primeiros empregos, né? E eu não tenho nada a dizer contra, assim. Dizer que, assim, é maravilhoso trabalhar, não é, mas foi bom o tempo que a gente passa. Eu não me arrependo. É interessante que você tem assim. Eu lhe conheço há muito tempo, né? Eu lhe conheço há muito tempo e você tem assim umas estações, né? Você mudou muito de personalidade, Muito. né? Do tempo lá da fábrica, lá do bordado, né? Isso. Você tem aí uma. Até mesmo da questão do perfil, muda muito, né? Porque, assim, o que é que você pensa? É cada tempo. É o tempo mesmo vai modificando o Na seu pessoa, pensamento. né? Você vai amadurecendo e a partir do momento que você amadurece, a coisa que você gostava antes e achava certo, você já não. Quando você amadurece, você reflete melhor, você já não faz o que você fazia quando era Tô entendendo. adolescente, quando você já fica adulto. Muitas coisas você deixa de fazer, ou acrescenta, ou retira da sua vida. Então, o tempo foi mudando, né? E a gente vai mudando também, e graças a Deus a gente tem mudado bastante para melhor. Muito bem, tá aí o Serginho aí, assim, um começo aqui da nossa conversa, né? Desse novo formato que a gente está criando. É um formato mais aberto, mais livre, que a gente fica um pouco mais à vontade. Eu já queria agradecer de verdade o Serginho por ter aceito, né? Pra gente falar um pouco da vida dele, até a gente chegar hoje na atualidade, que ele tá aí participando de um evento bacana, mas a gente fala disso já já. Aí, Serginho, eu tenho certeza que nessa fase já foi. É interessante que você participou intensamente de quadrilhas, né? Aí eu Muito, queria saber muito, algumas muito. histórias desse tempo lá que foi. Porque com pandemia agora, né? Tudo mudou, né? Até Mudou tudo aconteceu algumas coisas virtual. virtual, mas não é a mesma coisa, né? É não. E aí, qual o ano lá que começou esse. Como foi o amor aí por quadrilha, por festa junina? Eu desde cedo assim, eu sempre gostei do movimento junino. Me afastei um pouco e passei muito tempo. Não sei por quê, mas aí. Quando foi lá por 2005, eu entrei num grupo junino de Itapajé e passei boa parte por lá até eu formar minha própria quadrilha. Foram muitas aventuras. É muito prazeroso dançar o São João, brincar o São João, viver essa intensidade que é o São João. Embora aqui em Itapajé seja muito aguerrido, muito raivosa, assim, digamos, há uma disputa muito, muitas vezes baixa, que acaba agredindo a sua integridade pessoal, que não deveria acontecer isso, né? Deveriam zelar pela cultura. Mas muitas vezes eles envolvem a vida pessoal da pessoa. E já foi muito bacana, a gente foi campeão várias vezes. A minha quadrilha foi campeã. Então, a minha quadrilha Beija-Flor Junina, a gente foi campeão em 2015. Deu uma paradinha em 2016, retornamos em 2018. E a gente tá aí na luta ano passado. Aliás, esse ano passado a gente fez alguma coisa online e esse ano também, assim, a gente tentou manter a cultura, Pelo menos o manter, né? investimento. Menor, mais leve, né? A Mas gente acaba de ganhar um edital do estado, nosso projeto foi aprovado e para esse incentivo vai fortalecer mais o grupo. E desde já eu convido quem pode ficar à gosta de São vontade aí. João, que queira fazer parte da quadrilha Beija-Flor, tá convidada. A gente vai iniciar os ensaios agora em dezembro. Se Deus quiser, a gente vai fazer um bom projeto. Jorge, mas assim, você dançar o São João é muito gratificante, mas tem cada perrengue. Ônibus quebra no meio do caminho. A gente já foi para Iguatu, 12 horas de viagem, se perdemos e não encontrava o caminho. Aí lá se vai mais 12 horas de volta e você fica cansado. Só você foi lá e dançar, já quebrou ônibus, furou pneu, você tem que dormir na rodoviária, dormir em colégio. É muito bacana. Quantas vezes assim a gente saía com a galera? Teve uma vez que a gente foi para Uruburetama e o carro quebrou. Quebrou na ida logo. Quebrou na Santa Maria. A gente teve que ir na Santa Luzia até a Uruburetama.
A pé. Tem que É, tá, gostar é muito do São verdade, viu? João. E para voltar aqui, o ônibus retornou 8 horas da manhã. Então a gente foi a pé, ficamos até 8 horas da manhã esperando o ônibus ser consertado. Serginho, você falou aí sobre essa questão desse acirramento. A certo ponto, é bacana, né? Assim, Isso. eu acho que pelo título, pela questão financeira, porque sempre tinha premiação, tem, porque a gente vai torcer que melhore as coisas e aconteça novamente. Mas existe essa questão de colocar, coisas que não tem nada a ver, né? Isso aí deixa, Justamente. desgasta um pouco, né? Isso vai desmotivando você. Eu já fui ameaçado de morte. Pessoas me ameaçaram na minha cara e colocaram a vida da gente em risco. Fui bastante defamado já nas redes sociais. E você tem que suportar, porque as pessoas gostam muito de bater. Mas quando você passa a reagir, elas não suportam a sua reação. Verdade, viu? E você não pode aguentar tudo calado, né? Você não é 100% santo. Ninguém é Ninguém 100% é, né? santo, né? Aí você revida. Mas, assim, fora esse acirramento, essa coisa mesquinha, é muito bom o São João. Serginho, aí você pode explicar um pouco, tipo, você ganhou um edital agora, né? Dependendo como seja aí a Isso. pandemia. Aí quantas pessoas são envolvidas para fazer toda aquela ornamentação? Gasta muito dinheiro? Como é que funciona? Jorge, assim, esse dinheiro que a gente vai receber do Estado não é nem a metade do que a gente gasta. Hoje em dia, para você fazer uma quadrilha mesmo profissional, para dançar os grandes festivais até do Ceará mesmo, você gasta em média de 50 mil a 100 mil reais para fazer um grande São João. Agora você, para brincar, olha, a gente faz 2000 e acho que foi 2019, a gente gastou quase 12 mil reais e ainda não saiu do jeito que a gente queria. E aí, assim, normalmente você tira do seu bolso. Você gasta mais do que ganha, normalmente. Mas. Aí, Sérgio, trazendo aqui para o município de Itapajé, poderia falar um pouco quem foi assim, quem mais gostava de, tipo, de gestão, né? Quem mais ajudou, quem gostava mais, assim, das vezes que você participou, teve alguma gestão que ajudou mais? Ah, não, o que precisar, a gente está à disposição. Tinha alguém, que. Eu vi assim, gostei muito do secretário Jânio. O Jânio ajudou Queimou do Júnior bastante. Ferreira, né? Isso, ele foi um grande secretário. É, na gestão do Ciro também. A doutora Clara foi muito boa também. Sempre que a gente precisou, ela nos ajudou. E deixa eu ver outra. Mas assim, um incentivo mesmo. Estava no tempo do Jânio. O Jânio era. Porque o Jânio adora a arte. Ele adora a arte, ele faz parte do movimento, ele se envolve, ele incentiva. O Jânio é uma grande pessoa, tem um carinho especial muito grande por ele. Ele abre as portas mesmo, lhe incentiva, lhe apoia. Muitas vezes eu estava desanimado, ele nos apoiou e a gente consegue ver que ele realmente Gostava, né? gosta. Coisa assim que você não vê, por exemplo, se você coloca uma pessoa que não entende, ele não vai ter tanto Ele não vai suprir as cacique. necessidades todas, Isso. né? E ele não, ele entende. Eu acho uma grande admiração por ele. Serginho, só aproveitando aqui, ainda falando dessa questão de quem investiu mais, o que é, assim, o que era a estrutura que realmente necessitava para viajar? Era ônibus, tinha a questão financeira também, né, que um Isso. suporte, né? Porque assim, eu tô falando isso porque eu conversei com o Kleber, talvez até você conheça ele, que é Conhecem. da Companhia de Dança de Itapajé, né? Eles vão pro Rio de Janeiro. E ele vai representar levar o nome do município de Itapajé lá pro Rio de Janeiro, né? E aí, fazendo um comparativo para dança, né, para festa junina também leva, né? Aqui dentro do estado do Ceará, para fora do estado do Ceará, leva o nome lá para fora, né? Então, por isso a importância do incentivo, né? Isso. É assim, você fazer, como eu disse, né? Fazer o São João é muito caro. Qualquer viagem que você vai fazer, se não tiver o apoio logístico, financeiro da gestão, você não consegue. Só os dançarinos. Porque assim, principalmente a minha quadrilha. Eu trabalho muito com adolescente, criança, de comunidades.
você vê que o meu público da minha quadrilha já é um pouco mais jovem, é diferenciado das outras quadrilhas de Itapajé, que já é um público mais adulto, que tem seu comando, que trabalha, que pode investir. Aí fica muito mais difícil para mim, porque eu trabalho com criança, adolescente, e eu gosto. Eu prefiro trabalhar com esse público do que você trabalhar já com profissionais. Porque você pega aquela pedra ainda para lapidar. E quando você já chega um lapidado, você não consegue desenvolver um que deveria ser o melhor papel, né? Então você não consegue desenvolver. Muitas vezes essa pessoa deixa o estrelismo tomar conta dele. Aí fica muito estrela e acaba prejudicando um O grupo, grupo. né? Serginho, só dá uma parada aqui, rapidinho, só para me agradecer aqui os meus Tranquilo. patrocinadores, que essas empresas que ajudam, sabe? O blog Papo Reto. E aí a gente teve essa iniciativa do podcast e eu queria agradecer de verdade você por participar e abrilhantar esse quadro, sabe? Eu acho que vai ficar registrado. É Eu uma que conversa agradeço. boa. Você é um jovem que dinâmico. Eu sei que você é um cara muito participativo, né? E não é à toa que você tá onde você tá hoje. Eu acredito que as conquistas vêm, elas vão chegando e Graças você vai almejando o que você tem hoje, graças a Deus. Essencial Sapataria, Farmácia São Joaquim, Distribuidora Rema, Nova Livraria, Bike Motos, Mercantil Van. Esse aqui hoje, esse energético, essa mineral com gás, essa água mineral aqui, é tudo patrocínio do meu amigo Van, lá do Mercantil Van, que sei. sempre ajuda quando a gente tem convidado. Ótica Gomes, também queria falar, seu Wilton Gomes, muito obrigado aí pela atenção, gente boa demais. Ribeiro Peça, o Ramon Ribeiro, o Ronald Ribeiro, Casa das Frutas, o Júnior, a Fernanda, frutas fresquinhas segunda, quinta e sábado. Pizzaria Espaço do Chefe, eu tô esperando aqui a pizza ainda, eu falei com o Maico, tô esperando a resposta, que chegar uma pizzazinha, nada melhor com a melhor pizza de Itapajé, Pizzaria Espaço do Chefe, na rua Major Barreto, em frente ao Patronato. Na verdade, na Osmar Basto, em frente ao Patronato. Center Plástico, Messias e Maísla, Doutora Bianca Ribeiro, a melhor dentista, a Doutora Bianca Ribeiro. Laboratório Lava e Tudo Gostoso, Petiscaria. E eu O tenho. Mike, é Mike, Oi? é? É É o Michael? Maico, do É, o Espaço do Mike Chefe. é meu tio. Ah, é? Somos Pois é, a parentes. melhor pizza é a do Michael. Só aqui aproveitando aqui, eu tenho aqui alguns comentários, né? Eu tenho alguns comentários. O Nonato até ouvindo que é vereador do município de Itapajé comentou. Boa noite. Esse é competente em suas batalhas. Felipe Pinto, Nonato até ouvindo. Carlos Souza, muito bem, Jorge. Continue ouvindo pessoas que pensam em Itapajé. Carlos Souza dá outro comentário. Aquele jovem que sempre posta coisa do Bom Jesus. Falo do Ricardo, ele tem opiniões interessantes. Vi o posicionamento dele no Cispume. Convide ele qualquer dia. Pode ter certeza. Vamos anotar aqui com este mais o Ricardo Marques. Josiana Cruz Coelho, que é escritora, também está aqui. Vai dia 9, tem o um lançamento do livro dela. Já vê o nome do livro, porque a gente fica tenso mesmo. E vamos continuar aqui o nosso bate-papo. Serginho, aí. Só agradecer o Não, Nonato. pode ficar. Não, pode ficar à vontade, que o Nonato é espaço é uma seu. pessoa assim maravilhosa. Eu tenho muito a agradecer o Nonato. Nonato sempre tá ali. Quando eu assim, chego lá, passamos tempo sem se ver, mas quando eu chego, Nonato, tô precisando de uma ajuda sua para isso. Ele só não resolve se ele não puder. Não. Hoje, inclusive, ele fez a logística do evento, do som. Agradecer a ele. É, ele é o autor da lei da Semana Municipal da Pessoa Idosa. Pessoa muito bacana. Serginho, só aproveitar aqui e no posicionamento dele, lá agora nessa polêmica aqui da Câmara Municipal, né? Ele sempre estava coerente, ele sempre estava pé no chão, e isso é bacana, sabe? E às vezes a gente vê um defeito ali, uma situação atípica ali, mas a gente tem que ver o todo da pessoa, né? Com Se você for botar numa certeza. balança, vem uma resposta boa. Não, Nonato é um cara bacana mesmo. E qualquer dia ele vem pra cá pra gente conversar. Venha, eu vou assistir. Aí chegando na política, né? Chegando aqui na política. Eu lembro que você sempre foi um apoiador do senhor Batista Braga. Foi bastante tempo. Assim, mas você era um apoiador mesmo, era um cara que se dedicava, né? Como foi, o Serginho? A minha família sempre foi muito apaixonada por política. Meu avô, minha avó sempre foram grandes militantes mesmo por política. Chegava o tempo de política, era a vida deles. E eles sempre foram muito ligados a Batista Braga, e isso vai lhe contagiando. E assim, nunca ganhei nada para estar em política.
Mas assim, eu sempre gostei de participar dos movimentos políticos. Aí a gente foi participando durante muito tempo. Considero o Batista Braga, o Ciro Braga, grandes gestores. Embora muitos acham que eles erraram muito, todo mundo É, erra. nunca 100%, né? Ninguém é 100%, mas considero eles grandes apoiadores dos movimentos sociais, que eles são realmente, fizeram grandes coisas. Não há de se negar que eles não fizeram nada, sim, fizeram muita coisa por Itapajé, cada um no seu tempo, da sua maneira, da sua forma. Então, a vida vai mudando e vai lhe moldando e vai lhe chamando para outros lados E faz parte, e né? faz parte do jogo. Aí, Serginho, tempo foi passando, tempo foi passando, aí você também foi candidato. Foi. Foi candidato a vereador. Foi só uma vez ou teve mais vezes? Essa última agora foi a segunda. A primeira vez foi quando. A primeira. Acho que foi na primeira ou foi na segunda campanha. Eu acho que foi na segunda campanha do padre. Eu já tinha apoiado ele. Foi aí uma das vezes que a gente saiu do grupo. Minha família continuou no grupo Baixo da Braga, apoiando ele. Mas eu resolvi, não por questões. Mas é porque eu vi um projeto do padre Marques. É um projeto bom para Itapajé. Então, eu apoiei ele na primeira, apoiei ele na segunda, apoiei para deputado, dei nosso apoio, batalhamos, fizemos movimentos inclusive dentro da fábrica, fui muito cobrado por Lá é muito isso. forte, dentro da fábrica, é um local assim propício, né? Você consegue almejar muita coisa ali de político. Se o cara tiver uma proposta boa, ele consegue trazer muitos votos lá de dentro. Consegue sim. Dependendo do que você tem para oferecer. Tudo é uma conquista, né? A política é uma conquista. É um namoro que, se você não cuidar desse namoro, você perde. Você é um bom articulador, né? Você é um bom articulador, né? Nós caminhamos para isso. Estamos caminhando para. Defeito Mas do Serginho, tem um defeito assim, é irritado, é um eu cara. sou muito nervoso, muito É. irritado. Muitas pessoas me chamam de antipático, mas eu realmente quando eu não gosto de uma coisa, eu não sei fingir. Ou eu gosto ou não gosto. Eu não tenho a cara de pau de estar dissimulando que eu gosto de você. Quando eu gosto de você, eu gosto e pronto. Quando eu não gosto, eu não sei fingir. Eu respeito, tenho todo o respeito do mundo, mas eu não consigo estar num lugar onde eu não me sinto bem. Tá E aí certo. a gente. Eu. Aí, Serginho, Não desrespeita a ainda pessoa. dentro da política, teu partido é o PDT, né? Atualmente é o PDT. PDT. O antes da primeira eleição, qual Foi era? o PT. PT, né? A gente foi Se pelo PT. decepcionou com o PT? Ou foi pra aquela força e tal, contra Bolsonaro? Tem alguma coisa a ver? Ou quando você. Não, Não, né? não, não, não. Eu fui pro PT. Eu sou muito ligado aos movimentos sociais. E o PT tem essa força, tem essas correntes dentro do partido. O partido ele é dividido em várias correntes que regem os grupos. Tem a corrente do sindicato, tem a corrente da social-democracia, e assim vai na diversidade. E aquilo me chamou a atenção, então eu me filiei ao PT. Mas, por incrível que pareça, eu nunca votei no Lula. Nunca votei no Lula. Antes que alguém venha e diz, ah, ele é de esquerda, ele é de direita, não sei o quê. Nunca votei nele, mas assim, eu sempre apoiei os governos do PSDB. Eu admiro muito eles porque são uma democracia socialista que visa o futuro. Eu O digo Ferreira Gomes? É do grupo do Ferreira Gomes? não, Não, era né? o. Eu votei no Fernando Henrique, votei Ah! no. É o PSDB. PSDB. É, não é. Perdi mais do que ganhei. E aí a Mas gente. a gente tem que ir pelo que a gente pensa, né? A gente Justamente eu consegue. via eles assim, grandes administradores. Não aquele. Grupinho que faz pelo aquele momento, mas que visa assim um futuro, a estabilidade fiscal, eu gostei muito, o plano real, a construção, as leis fiscais, foram muitas ideias boas que o PSDB implantou. Não, certo que houve muito erro, todo partido da corrupção, não, não vamos dizer que são todos inocentes e há sempre os erros. Ei, Serginho, aí agora em 2020 você apoiou o prefeito Dimas Cruz. Foi, eu Por causa do estava com o Dimas. partido, né? Teve uma conversação. Isso. E
Qual foi a experiência? Assim, porque teve uma diferença muito grande, né, Sérgio? Que a gente estava conversando aqui nos bastidores, né? Foi uma diferença muito grande, né? De votos, né? Foram quase 9 mil, né? Isso. E você não teve êxito na sua eleição, né? Qual o aprendizado que você participou, né? Pode falar um pouco assim pra Essa gente? campanha de 2020, ela foi muito peculiar, Foi diferenciada, né? muito diferenciada. A gente passava um período pandêmico, onde o povo tinha muita necessidade e você era muito cobrado nas ruas, muito cobrado, muito exigido. E assim, quem teve mais capital financeiro, não vou dizer que Isso foi o divisor de águas, mas ajuda, né? justamente, que foi um divisor de águas, mas que ajudava muito. E aí você vem de suas bases, que as pessoas, a primeira coisa que dizia logo é que tu vai me dar quanto? Aí ali você já fica assim, você que tem boas ideias, que visa o bem-estar, que você quer fazer que a política boa Seja aconteça, diferente, né? você já se sente impedido. Porque você não tem aquele cacife todo. Muitos tinham, né? Aí você vê assim, outros que estão iniciando agora não tem esse cacife todo. Então, foi muito complicada essa eleição. Foi uma experiência que eu, assim, não quero mais para a minha vida. Uma experiência como Ah, essa. do tipo de eleição, É, como esse aconteceu, tipo que né? aconteceu. Que você não ter sossego, de você ser muito cobrado, muito exigido financeiramente. Foi uma campanha muito injusta que eu achei. Tirou quantos votos? Eu ainda tirei 127 votos. Eu parei de trabalhar na última semana, né, na campanha, porque eu via como é que era, eu via como é que vários políticos estavam agindo nos bastidores. Você com ideias não tinha como vencer uma máquina, grandes estruturas que foram montadas para que acontecesse a campanha deles, né? Serginho, assim, lhe deixa, por exemplo, se você for olhar o percentual de votos, é uma luta, é muito difícil você conquistar um voto, né? Muito Não é fácil, difícil. principalmente nessa condição de todas as pessoas aí, pode me ajudar com alguma coisa? E aí Isso. você tentar colocar na cabeça daquela pessoa que não posso, é contra a lei, eu não devo fazer isso, a gente tá tentando fazer esse projeto aqui e tal, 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 tal. Mas assim, Serginho, o que é que passa depois quando você vê lá o resultado? Tipo, 127 votos. E dá vontade de continuar ou dá vontade de desistir? Porque assim, é um quantitativo pouco, mas para quem fez lá o porta a porta, não deu nada a ninguém financeiramente, até mesmo porque é contra a lei. O que é que passa na cabeça no depois da apuração? Jorge, eu fiquei muito feliz porque você tem seu voto. Agora eu tive 127. 127 votos, 126 votos a mais. Então mostra que eu estou caminhando, que eu estou no caminho certo. Mostra que a gente está galgando aos poucos e caminhando e conquistando. Isso é uma conquista. A primeira eu tirei 106, ou foi 105. Ou Então, seja, era o meu e mais 105 pessoas que acreditavam no meu projeto. E dessa vez já aumentou um pouco mais. E assim vai a vida. É você conquistar, é você batalhar e nunca desistir. aí, o que era o seu programa de o que é que você tinha para o município? Assim, o que é que você dizia na casa da pessoa? Eu me chamo Serginho e tal, meu objetivo é fazer uma política nova e tal. Era isso? Eu falava muito da política social. Como eu trabalho nesse movimento, falava muito das conquistas de uma política pública efetiva, que realmente funcione, que chegue para o povo mesmo, que aquele povo, a comunidade que sofre violências, que sofrem com a vulnerabilidade social, que fosse pelo menos melhorar a vida de cada um. O meu pensamento era esse: olha, eu vim aqui falar de uma política pública que todos nós iremos construir, né? Nós não tinha essa pretensão de construir sozinho, mas construir em equipe, junto com os pares, com a sociedade e buscando sempre a melhoria. Serginho, aí assim, melhorar as políticas públicas, né? Como foi que deu vontade, você tá sempre tentando? Como foi que surgiu essa ideia? Rapaz, eu vou tentar aqui, ou me candidatar, ou o que eu puder fazer para melhorar a condição do jovem, da pessoa que precisa.
Teve alguma necessidade na sua vida? Ou não? Ou foi. Todos nós temos, né? Sempre temos grandes necessidades. A minha família é razoavelmente a gente. Mas a gente também já passou grandes necessidades. E eu vi, eu cresci com pessoas na extrema pobreza, eu vi a situação delas. Eu sei o que é acordar e não ter um pão para comer. Eu vivenciei isso. Eu passei por isso. Vi colegas meus passarem. Graças a Deus, muitos hoje estão bem de vida. E eu fico muito feliz quando eu vejo um colega meu, quando eu vejo um familiar, quando eu vejo um amigo crescer. Eu torço muito, eu incentivo que aconteça as coisas. E assim, eu tenho uns amigos que assim, eu fico até encabulado com eles, porque eles têm olha, graças a teu incentivo, eu estou onde eu estou, porque tu me incentivou, fez que eu estudasse e cativou. E é isso que eu busco sempre o bem da pessoa. Eu não vejo, não sou muito ligada capitalistamente, né? Sempre que eu posso, eu divido. É por isso que eu perguntei assim, mas eu acho interessante que eu falei muito em mudança. Você teve essas mudanças, né? Isso. Você teve essas interessantes, essas metamorfoses, né? Cabelo um pouco longo, eu lembro, né? Isso, eu já tive E agora cabelo grande. curto e mais formal. Mas você nunca mudou de pessoa, né? Tipo, sempre os meus amigos, Isso. né? E sempre ligado a esse movimento, né? Eu acho que assim, a sua característica, o que você é ou deixa de ser, isso não muda seu caráter. O que muda seu caráter é você não fa é, falar a verdade, é você não andar com as regras. Se o certo é este, você tem que caminhar. A sua estrutura, o seu corpo, o seu pensamento não vai lhe tornar uma pessoa melhor ou pior, mas uma pessoa diferenciada. Então isso lhe faz melhor na sociedade. É você ter um cabelo grande. Quando eu trabalhava, eu tinha um cabelo longo e pedi para cortar. Eu disse, não, não vou cortar. Faz parte da minha personalidade. Eu sempre fui muito teimoso. Me Você tem a chamo. personalidade muito forte, né? Tenho muito. Eu vou muito na minha opinião e defendo minhas opiniões. Quando eu vejo que há uma divergência, Respeitar. respeitosamente, né? Olha, a sua opinião é essa, mas meu pensamento é esse. Se quem está certo ou errado, não sei, mas vamos dialogar. Não brigar, né? Pois é, eu percebo, sabe, Sérgio, assim, a gente teve agora recentemente. A gente teve num evento lá na ONG Movamos, você lembra? Isso, eu lembro, Você até sim. me eu Tava. entrevistei e é um mundo diferente ali, né? Assim, do que vem do Estado, né? De Justamente. políticas públicas. E eu percebo que você saiu, né, assim, entusiasmado com o que você viu, eu também como comunicador. Mas isso, ali é real mesmo, existe aquilo, esse avanço. Na questão tanto da violência contra a mulher, que você, né, era um assunto, e Era um assunto também sobre a mulher, o sobre o LGBT, GLBTQIA+. isso, justamente. Mas você acha que mudou muita coisa mesmo, assim? Se a gente pode confiar, as pessoas estão mais fortes, né, assim, que desse público, as pessoas estão mais resistentes. Quando você se organiza e sabe lutar pelos seus direitos, isso é muito importante. Estamos entrando na audiência, viu? E eu desde já agradeço. Quando você consegue aglomerar pessoas boas no mesmo pensamento, você consegue conquista. A política ainda tem muito a ser conquistada, principalmente para o público LGBTQI+. Muito, é um tabu você dizer que você defende essa bandeira. Porque muitos religiosos e outras pessoas lhe criticam. Mas eu não tenho problema nenhum de me assumir, em fazer o que eu gosto. E dizer que, assim, o meu lado não interfere no meu profissionalismo, não interfere na pessoa que eu sou. Sou uma pessoa tranquila, que defende minhas ideias, mas sem impor a ideia do outro. Serginho, só voltando aqui um pouco. Quando você trabalha na fábrica, hoje você tá assim, tá melhor, tá bem. Essa questão de preconceito, vivenciou alguma coisa? Por trabalhar na fábrica ou por alguma opção sua, sofreu preconceito? Não, graças a Deus, eu sempre fui uma pessoa bem aceita.
Talvez seja porque quando você respeita o lado do outro, a pessoa também lhe respeite. Né? Não estou dizendo que as pessoas que sofreram de respeito foi porque faltou com respeito com alguém. Muitas vezes não é isso. Mas quando eu tenho um ditado para mim, não me batendo, pode falar o que quiser sobre minha pessoa. Certo. Não, só não me bata. Mas aí muitos são violentados, são sacrificados e por nada. Só porque você é uma coisa e não sabe respeitar. Já foi conselheiro tutelar? Não, eu fui Fui candidato. candidato, Fui né? candidato. Interessante, você sempre tá ligado a esses movimentos, né? O de adolescente, já nós vamos chegar na terceira idade, você tá sempre ligado a esses movimentos, Isso, eu né? trabalho muito com criança, adolescente. A gente desenvolve uma boa parceria entre nós e a gente consegue fazer um bom trabalho. Sérgio, para quem lhe conhece, lhe cortando aqui novamente, a gente percebe que você quer deixar uma mensagem subliminar da resistência, né? De que vale a pena brigar pela questão dessa proteção, né? Tanto na Isso. infância, você está tentando fazer isso aos poucos. Então, por isso também, ter lhe convidado para essa mensagem chegar mais longe. A gente percebe isso. Adolescente, terceira idade. Esse público LGBT Que mais mais, não sei para que tanta sigla, bastava, né? pois é, Uma mas você tá fazendo a sua representatividade. parte, né? E então esse espaço também serve para você convidar as outras pessoas a ter esse interesse, né? Justamente, não é assim, para você defender uma causa, eu sou o presidente do idoso e sou jovem. Para você defender uma causa, não precisa você ser alguma coisa. Basta você respeitar. A partir do momento que você respeita, que você consegue ver o ser humano que há na outra pessoa, você consegue conviver. Você consegue sobreviver neste mundo tão cruel. Então, quando você respeita, quando você ama a outra pessoa, é bem mais fácil. Agora, quando você vê a outra pessoa como um adversário, como algo que vale ameaçar, ou que algo que vale denegrir, lhe transformar, aí já é um outro padrão de vida que você tem que melhorar. E aí, Sadio, voltando só aqui novamente para a política, agora na esfera nacional, se você quiser falar, lógico, entendeu? Você tem alguma coisa contra o Bolsonaro? Vota ou não Assim, eu vota? não voto nele. Mas não tenho nada. Assim, não, eu não voto nele pelo seguinte, eu vejo que os movimentos sociais caíram muito. É, mas caíram, né? Falta apoio, falta incentivo. Assim, mas O fizeram. que é que você acha que. Não há uma Mas o que é que você acha que política. ele queria fazer? Assim. É porque eu evito falar muito, sabe? Sei. Porque aí começa as pessoas a atingir as outras, Eu derrubam. nunca fiquei em cima do muro, viu? Você acha que uma tentativa de inovar, de renovar, foi realmente tirar, assim, tirar esses movimentos? Você acredita? Ou é porque realmente os outros partidos tinham uma facilidade em apoiar esses grupos, né? Você acha que era isso? A nossa sociedade está cansada desse movimento que os políticos só querem para eles. E o Bolsonaro veio para afagar o ego dessas pessoas que estavam passando pelo momento onde o PT, em seus quadros, grandes grupos de corrupção, e não só no PT, né, que você viu no PMDB, você viu no PSDB, você viu. Thiago? Quero. Viu em outros grupos. Então a sociedade estava cansada de só o político ganhar e a sociedade sempre ser passada para trás. E Bolsonaro veio justamente para isso. Se houve erro no caminho, eu não sei. Se a ideia dele já era ou não era estar como está. Mas assim, eu não voto nele pelo seguinte: pelos movimentos sociais, pelas políticas sociais que não estão acontecendo. Negros estão sendo masturizados, negros. Coisa que você não via antes. A sociedade começou a expor uma coisa que estava guardada, que era essa indiferença com o ser humano por ser negro, por ser índio. Há necessidade, nosso país é um país carente, então há uma grande necessidade que você construa uma política pública voltada no geral. Ah, mas as cotas não resolvem. Para que cotas se todo mundo são iguais? Mas será se o quem nasceu lá na favela, quem nasceu na comunidade, sem ter as mesmas oportunidades que outras que pessoas que têm capacidade, que têm oportunidade, vão ter a mesma autonomia de crescer?
Essa você tem que perguntar isso. Então as cotas veio para isso. É uma das políticas sociais que eu mais admiro. Dá voz a uma vulnerabilidade social tão escondida. Tá aí, gente, o Serginho, a gente falando um pouco da política nacional. Eu não vou mentir pra você, eu tenho medo de falar da política nacional. Porque as pessoas têm uma É, facilidade você cai muito, em cima de de você. atingir e tal, e a gente tem maior cuidado. A gente não pode se furtar de falar, né? Mas ter cuidado, né? Isso. Porque existem pessoas de mau caráter, né? Que usam de qualquer fala sua pra tentar jogar. Porque, assim, fake news, né? Isso. Eu procuro assim não entrar em atrito. Eu digo minha opinião, respeito a do outro. Quando eu vejo que já se tornou um debate que vai dar atrito, eu me afasto. É assim, eu refuto. Eu não entro, respeito. Ah, Bolsonaro e tal, e tal, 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 Lula, tal, tal, tal. Eu nem sou Bolsonaro e nem sou Lula. Às vezes as pessoas dizem, ah, porque não, você não é Bolsonaro, então você é Lula. Ah, como eu disse, eu sempre votei nos candidatos do PSDB. Nada a ver com É Lula e nada a totalmente, né? ver com Política diferente, Bolsonaro. né? É uma política totalmente diferente. E esse negócio de fake news, Sérgio? Assim, ou você não acompanha muito, ou o que é que você acha de fake news? É um mal que é um assim, a internet é muito boa, mas é um mal que ela nos traz, né? Esse Tem fake o pró e news. os contras, né? É você editar, você fazer armações, construir uma mentira e republicar ela várias vezes para que ela possa se tornar verdade. Isso é um mal que nos afeta e nos prejudica muito. Você viu que na política está aí esses casos, né, de fake news. Se você não for uma pessoa entendida, que conhece com discernimento, de entender, de ler várias outras mensagens, de outras notícias, para poder ter uma opinião, você ca acaba caindo num conto de fadas. Muito bem, tá aí o Sérgio Costa, personalidade muito forte, sabe? A gente vai conhecendo, assim, a gente vai vendo o trabalho e por diversas vezes já encontrei o Sérgio em eventos, né? Em eventos nessa área, lá da ação social, que já a gente vai falar. Mas antes disso, eu tenho aqui mais pessoas interagindo. Eu tô com a Socorro Mato, você é um ser humano, como qualquer um, merece todo Obrigado. respeito. O Alexandre Costinha, Serginho é uma pessoa maravilhosa, gente do bem. O Pedro Silva Neto, Obrigado. Jorge, o Serginho é uma pessoa muito culta. Ele vem conquistando a sua representatividade na sociedade de Itapajé. Jorge, parabéns ao seu programa por ter a voz e vez ao Sérgio e muitos outros que vêm por aí. Eu queria só aproveitar, será que o Pedro não está ainda querendo me conquistar por Partido Verde, não, hein? Ele faz Não, mas sentido, você merece né? todos esses elogios, viu? Eu que agradeço a ele, os elogios, eu conheço ele. Pedro Silva Pessoa Neto. muito boa. Ô Serginho, só voltando aqui à política local, eu vejo que você está bem lá na secretaria, né? A gente acompanha o seu trabalho. Você é uma pessoa também que tem facilidade de se adequar a ver, a aproveitar as oportunidades, né? Como é a sua convivência lá com o jornalista, né? Como é lá. Muito bacana. Hoje eu. Ele lhe deu muita oportunidade nesse sentido, né? Ele confia no Sim. seu trabalho, né? Ele é uma pessoa muito bacana, muito acolhedora. Eu disse para ele no primeiro dia assim: eu trabalho para o município, eu não trabalho para Foi? um partido, não trabalho para um político, eu trabalho para o município. Se você quiser continuar com o nosso trabalho, eu agradecerei muito. Também saberei entender, caso não queira, a minha participação no governo, no seu, na sua secretaria. E ele nos abraçou, deu continuidade ao nosso projeto que a gente está. E ele nos apoia sempre. É uma pessoa muito bacana. Hoje eu falei que foi um presente que a assistente ganhou, o Ter jornalista o jornalista como secretário, como secretário, né? secretário. Eu admiro muito ele. Já admirava antes. A força que ele tem, a garra. Um modo que ele trabalha, ele não faz asepsia de pessoas, se votou A em B, ele sempre atende as pessoas muito bem, ele se mostra uma pessoa muito generosa. Agora ele sofreu muito. Eu não posso dizer nem preconceito, mas críticas, né? Lá no começo, não sei se você lembra, se ele poderia assumir, se ele realmente teria aquela. Ele poderia suprir a necessidade, mas não pode julgar as pessoas, né? Porque assim, eu fui um que julguei muito o secretário de
Desenvolvimento agrícola. E hoje ele está surpreendendo. E da mesma forma o jornalismo, né? Ele está fazendo o que pode, né? Justamente. Quando você não conhece a pessoa, você critica muito, mesmo assim você não conhece o trabalho. Então, é o trabalho da pessoa que, a partir do dia a dia, e ela vai mostrando a capacidade que ela tem, é que vai fazendo que você não tenha refaça o seu pensamento com a É, pessoa. Então, tirar do pré-julgamento, né? justamente ele citou assim: tem gente falando que eu não sei fazer nada. E eu disse para ele hoje: se você não sabe fazer nada e já fez muita coisa, então você está no caminho certo. É, Serginho, Está por que que construindo. lá a secretaria sofre tanto alvo? Assim, é porque vai pessoas mais simples, né? Tu acha que é isso? Aí todo mundo pode dizer assim: ah, mas não tá acontecendo nada. Tá deixando a desejar. É porque não conhece a realidade. Porque assim, eu passei lá um dia, eu passei alguns minutos lá e não para. É a demanda, é a gente precisando do aluguel, é a gente precisando disso, é a gente precisando disso. É uma verdadeira. É uma demanda muito forte lá. A gente trabalha com a extrema pobreza, a gente trabalha com as vulnerabilidades, a gente trabalha com todos os públicos. Tem pessoas que vão lá pelo aluguel social, tem pessoas que vão lá por algum benefício do cadastro único, só para ter o cadastro. Tem gente que não vai por benefício, mas vai participar dos ciclos de convivência, vai participar dos grupos, vai participar dos movimentos sociais. Então, a assistência é para quem dela necessitar. E a pessoa já chega muito afobada. É desgastante, né? A pessoa já Isso. tá no limite, né? Quando você e ninguém vai pedir alguma coisa sem estar precisando. E aí você fica lá se você não for bem atendido, você já se afoba mais ainda. A equipe está empenhada em atender todo mundo bem. Eu vejo o empenho da equipe. Meus colegas de trabalho, trabalho com eles, e eles, eu vejo o esforço para atender eles muito bem. Infelizmente, há muitas pessoas que não compreendem que a política é assim: você não pode simplesmente, eu estou precisando desse copo d'água. Ele vai estar aqui Aí já, você vai lá e pega, pronto, tá aqui o copo d'água. tem Não é processo, assim. Há todo um perfil para que você ganhe esse copo d'água. Há um requisito. né? E normalmente não é quebrado, né? Ele tem que seguir realmente Justamente. esse protocolo, né? Embora que você esteja com extrema sede, mas infelizmente há toda uma burocracia. Mas o secretário tem colocado à disposição, feito o possível. A gente vem de uma troca de gestão, né? Isso E é complica natural também. esse, aí é E aí natural você esse. vai se adaptando e você vai se moldando para entender a demanda para que você possa resolver. Da noite pro dia você não consegue resolver tudo. Você já teve alguns encontros com a doutora Colette, a prefeita, assim, em evento? Vários, E vários, vários. ela se demonstra ter boa vontade, né, Sadio? Justamente, é uma pessoa assim, bem acessível, sabe? Sempre a gente, os nossos encontros foram bem amigáveis, embora eu não tenha votado nela e tenha acompanhado outro grupo, mas nunca ela fui maltratado pela gestão ou sempre fui bem atendido. As minhas demandas, não levo as minhas, né? Eu levo a Do demanda do meu povo. público, do povo que eu defendo. Então eu levei as demandas do povo e fui atendido pelas demandas, as nossas necessidades, conseguimos aprovar algumas leis e é muito bacana a nossa convivência. Tanto com o Jonaeta como a Gorete, assim, a gente não faz inimizade em política, a gente É verdade. constrói. Embora que você divirja ali, tenha uma divergência de pensamento, mas que isso não atrapalhe seu profissionalismo. Ei, Serginho, só pra. Já a gente chega lá na terceira idade, é? Do É, idoso, né? pessoa idosa. Pessoa idosa, né? É Agora o melhor. termo correto de você Ah. usar para, né, mais terceira idade, já digo para o público, é pessoa idosa. Serginho, assim, você tem um perfil muito político, né? Isso aí é natural. Personalidade, quando a pessoa tem personalidade forte, ela já tem assim essa tendência. O que é que você acha que precisaria para nós aqui em Itapajé para dar uma melhorada, assim, no todo? Na área da saúde, que é muito desgastada, né? Tem a geração de emprego que se fala muito e renda, né? A gente tem lutado aí muito, né? E a gente precisa aí. Eu sempre falo desse marco zero. Nós temos que começar. Nós temos que recomeçar porque nós estamos precisando. O tempo está passando e nós precisamos, chegar nesse resultado, né? Justamente. Há uma tradição no município que quando acaba uma gestão, a outra começa do zero
e as políticas boas desconstroem, né? Mas, assim, o que falta mesmo é o um incentivo maior em todas as esferas, que as coisas acontecem, que você que coloque pessoas realmente engajadas para que aquela política aconteça. Quando eu falo política, não é a política partidária, mas a política pública. Do atendimento, desde o atendimento da FUSEC à construção de um calçamento, seja bem executado. Me empenho a tranquilidade que aquilo vai beneficiar o povo. Só para ter um exemplo aqui, só para você aqui pega no seu raciocínio, eu passei uma semana agora, há poucos dias, com uma pessoa da minha família internada na FUSEC. E eu ia dormir toda noite com a pessoa, para ela não ficar só, e eu fiquei acompanhando o cotidiano de lá, lá do hospital. Aí eu fui vendo, né, que ali o problema não tá só na mão de obra. Não é culpado de um enfermeiro, não é só o um médico. Não tem... É porque a estrutura, nós já temos muitos. Pacientes, nós temos quase 60 mil habitantes. E o hospital é Isso. pequeno, e aí tem dois médicos. Estamos dando um exemplo: dois médicos, e aí chega 15 pessoas para ser atendido. Aí cada um leva 5, 10 minutos, aí a pessoa espera um pouco. E tem uns que é mais grave, não tem como Isso. ser atendido logo, né? De imediato, né? Então quer dizer que o nosso problema não é só da questão de mão de obra, é da questão da estrutura, né? E também do entendimento das pessoas, assim, no atendimento, quando você vai para o atendimento, tem as prioridades. É, certeza, em Tem que todos, ter né? as prioridades. Muitas confusões seriam evitadas se você conhecesse a lei, se conhecesse como é que se faz e tal, né? Como é que as coisas acontecem. Então, há as prioridades e assim, a nossa essa estrutura já está um pouco Tá comprometida, né? limitada, né? Tá Está no seu limitada, né? limite. Então há uma necessidade de uma busca de parceria com os governos estaduais, federais, aliás, estadual e federal, para que se construa ou possa melhorar ou fazer uma reforma de melhoria, tanto no hospital, em outros No ambientes. nosso caso, aqui, Serginho, a gente tem o Rio de Ibiapina, que assim, eu sempre falo que é um sonho de consumo, eu não vou querer precisar, mas vai estar ali. E aí a gestão passada até deixou, né, esse hospital, falta pouca coisa, precisou de ajuste, sim, isso a gente diz com toda a certeza do mundo, mas depois disso tudo já passaram 11 meses, né? Já passaram 11 meses. E a gente não conseguiu ter êxito nisso. A quanto isso? Você acha que a gente poderia ter avançado nessa questão dessa estrutura, do seu ponto de vista? Porque quem é que não está criticando? A gente só quer que aconteça. Eu penso dessa forma. Que é porque aí você lida com pessoas idosas, né, que precisam desse atendimento, e aí com uma estrutura melhor, com certeza você vai poder oferecer essa estrutura para aquelas pessoas que você acompanha, né? Eu confesso assim que eu não tenho tanta propriedade de falar do Ilda e Ibiapina, que eu acabei não acompanhando muito a história. Mas assim, pelo que eu ouço, eu trabalho dentro de uma secretaria, trabalho dentro de uma gestão. Então, pelo que eu ouço, que há um empenho da doutora em estar colocando em dias, não sei como é que se fala. Assim, precisou de uma adequação. Isso, para. Porque, por exemplo, no raio-x ele tem que ser baritado. Foram detalhes que a gestão passada não. Se atentou. E aí ela precisa assim disso. O que eu penso é só a questão do tempo. Já poderia ter conseguido resultados, né? Eu vejo muito nessa questão só. Entendeu? Um ano, né? Mas assim, também a gente vê que a gente acha assim, tudo é muito fácil, mas não é. Não, sem dúvida nenhuma. Há uma burocracia, principalmente nesse período pandêmico agora, que tá tudo escasso. E tudo muito Então, difícil, né? muito difícil, e aí você tem que buscar parcerias. Pelo que eu estou sabendo, as parcerias vão começar a dar resultado agora, e a gente espera que realmente, a gente torce que as coisas aconteçam, que as coisas realmente comecem a fluir. Então, o nosso desejo é que saia. Assim, como eu falei, né, assim, eu não tenho tanta propriedade de Não, falar do a gente tá numa Ilda, conversa informal e ninguém tá justamente, atingindo mas eu nenhum lado, espero nenhum. que logo, logo nós estejamos usufruindo deste equipamento. Quando eu digo nós, sociedade. Com certeza. E você pode ver que já na área da educação nós temos um avanço, que foi o novo educandário, né?
professor Francisco Eudes Magalhães, que vai abrigar 800 alunos da rede municipal. É uma obra que tem em torno de 6 milhões de reais e ela está tendo essa obra, está acontecendo. Então, quer dizer que a gente tem que procurar as coisas boas, elogiar, né? E se tiver alguma coisa ruim, a gente tem que comentar para se consertar, né? Eu penso que funciona desse jeito, né? Com certeza. Aí, levando, vamos para deputado. Tem algum deputado? Está pensando A gente não conversou ainda com ninguém, não, sabe? Porque no momento em 2022, aí que começam as conversas, né? Alguns já me procuraram. Já eu fiquei de conversar, mas eu tenho evitado conversar com A, com B, porque ainda não sei... Tu tá muito discreto, né? Tu tá diferente, tá num novo perfil, né? Justamente, como eu disse, assim, foi uma experiência não muito bacana que eu tive em 2020, e eu não sei se eu quero realmente essa 2022, tá? Nessa experiência aqui, que vai ser outra coisa que... Porque muda a sua vida. Não, sim. Quando você se candidata, quando você coloca seu nome à disposição de uma sociedade, isso ali acaba mexendo com o seu cotidiano, transformando o seu dia. Você não tem hora para comer, você não tem hora para dormir, tem que atender o povo. É um compromisso, né? É um compromisso. E aí, assim, eu tô numa fase que, assim, não sei se eu queira esse compromisso para mim. Mas aí é uma coisa para se estudar. Que vem aí a possibilidade. Justamente. Que uma boa conversa, um bom diálogo, que a gente possa... Já tinha apoiado o deputado anteriormente? Já tem alguma experiência nessa área de eleição para deputado? Já, sempre. Como eu falei, assim, eu nunca me coloco em cima de muro. Eu sempre apoio. Na eleição passada, a gente, da assistência, que era ligada à Mafisa, a gente ficou com o Carlos Felipe. E a gente trabalhou junto. Trabalhamos. Agora eu tô lembrando, realmente é porque a gente vai, é muita coisa. Trabalhei com o Carlos Felipe e o Leônidas Cristina, e a gente trabalhou bastante, dia e noite. Mas foi acirrado mesmo, interessante. Eu gostei muito do Dr. Carlos, ele cumpriu muita coisa. O Dr. Carlos é um grande profissional. Eu lembro, agora eu tô lembrando realmente que... E ele foi muito bem votado, né? Se você for analisar... O doutor Carlos tirou mil e tantos, né? 1.500 e alguma coisa. E foi uma... Realmente foi... Eu lembro, agora eu tô lembrando. Aí, Serginho, só pra gente... O teu preço político é mais Menino Gomes, né? Menino Gomes. Entra nas quadrilhas. O Movimento Junino. Eu procuro não ser um representante... De um foco, de uma bandeira dessa. Vai assim, um pouquinho, vai migrando. Junino, né? Cultura... Porque tem muitas, muitos militantes. Tenho respeito. A minha bandeira é mais social, socialista, o povo mesmo, que as coisas aconteçam. Querendo que uma sociedade seja mais justa, mais igualitária. Já conversou com a secretária de Cultura do município? Já sim, Patrícia. É uma pessoa muito bacana. Eu conversei com ela uma ou duas vezes. Ela é uma pessoa muito, vamos dizer que ela é muito atenciosa. Isso aí ajuda muito. E ela tem vontade que as coisas aconteçam. Eu percebo que ela quer que as coisas realmente fluam. Eu nunca fui destratado, assim, por nenhum secretário, né? Eu tive um pequeno problema com o Eda, mas não tem coisa do cotidiano. Às vezes você não tá no dia bom e é natural. Verdade. E a Patrícia, ela realmente demonstra, é muito educada. É muito educada, muito boa. Assim, infelizmente, a cultura, de um modo geral... Não tem apoio, não tem uma verba própria. Então, ela tem que estar minando alguma você coisa. Você tem que procurar uma secretaria, procurar outra, para que alguma coisa aconteça. E até tem um movimento que quer fazer o fundo, né? Fazer o Fundo Municipal da Cultura, criar o Conselho da Cultura. E a gente torce muito para que isso aconteça, para que a gente possa... almejar algo mais na frente. Interessante, né? Essa dica que você tá dando, né? Porque assim, você trabalha na ação social, você é ligado aos idosos, mas também tem muita ligação na cultura, então você pode somar, né? Eu acho que justamente, quando a pessoa vem para somar, sempre é importante, né? E aí você tá dando até essas dicas, né? Dessa conquista. Quem tá assistindo a gente, Francisco José Mendes, né? O Pelé da Notícia. Aí, só para aproveitar aqui, fazer um convite aqui. Ainda nesse dia 9 de dezembro, eu fui convidado aí por a influência digital, a Jaqueline Torres, o Francisco José Mendes, o Pelé da Notícia, que é um articulador político, né? Ele vive no meio da grande política. Pelé. É impressionante o que ele gosta de política. Nós temos aí nesse evento da Câmara, acho que ele estava dormindo lá, na Câmara Municipal de Itapajé.
E o Pelé tá assim, ele deu uma mudada, sabe? O Pelé tá bacana, ele tá amadurecendo, eu acho que isso é bom para ele, Com sabe? certeza. E também o JV, tem uma pessoa também que eu fiquei muito surpreso em conhecer. O JV é um cara muito centrado, viu? Ele tá tentando aí com o blog, ele realmente ele tem todo o cuidado. Isso é bom, né? É quando as pessoas, esses influenciadores, os Aí tem a blogueiros, Lucila né? também, que a gente A boa, ela não vai Lucila, participar. A maravilhosa. Lucila é uma pessoa, mas ela tem muitos alcances, né? O que é que você acha dessas pessoas, assim, que são ligadas à comunicação, tipo o meu trabalho, do próprio JV Notícias, da Jaqueline, que vem crescendo, né? Eu acho assim que é muito importante porque democratiza. Quando é que eu ia ter um espaço como esse? Esses movimentos vêm para somar. Então, é dar a voz a quem não tem oportunidade. Né? Então, acho muito importante que isso aconteça. Que venham muito mais, né? É, eu Que também eu sou muito a favor de que as pessoas comecem. cresçam, que consigam. Porque isso transforma. Não é, a mídia não fica monopolizada em uma opinião só, né? Em uma questão só. E sim, aí você vai optar. É o público que vai optar. Ah, o George, é A a Jaqueline, Jaqueline, é o Pelé, é o outro. JV. É quem você se identificar, isso E é quem democracia. tá assistindo também, a gente é o Kleber Alves. Deixa eu olhar se é o Kleber da companhia. Não, é o Kleber, não é É ele. companhia, é companhia de dança, né? Ele tá pra É a gente. É. companhia de dança. Ele comenta, né, Jorge? O LGBT. LGBTQI+, É, é uma e o sigla I+ grande. É grande, né? Essa é sigla, muito. né? Foi adicionada há pouco tempo. Beleza, tá aí. Participando, eu gostei muito de conversar com o Kleber. É porque o formato que ele veio foi outro, né? Que é quem fica mais à vontade. Serginho, agora nós vamos entrar no assunto que você entende. Entende muito. Um Terceira idade. pouco. É, não, Um pouco. tá engatinhando e tá tendo resultado positivo. A terceira idade, né? Quais são aí as perspectivas, né? Vai ter um evento, né? Agora, tá tendo um evento, Tá né? Essa. acontecendo. E aí. Que é que nessa pandemia, né? Os idosos sofreram muito, né? Com essas consequências da pandemia, né? Isso tem E o que é que prejudicado você muito. tem visto aí? O que pode passar pra gente aí dos idosos? Nossos idosos de Itapajé. A nossa perspectiva com esse evento é que a gente chame a população para discutir sobre o envelhecimento. O que estamos fazendo para envelhecer saudável? O que é que estamos fazendo pela nossa cidade para que o idoso tenha mais autonomia, que tenha Respeito, um né? respeito, que possa ser valorizado? A pandemia, ela fez aflorar o índice de violência contra a pessoa idosa. A família passa mais tempo em casa com o idoso e os idosos têm sofrido muito, mas é muito mesmo. Todos os dias eu recebo denúncias das mais diversas e é os próprios familiares que fazem isso. Sérgio, eles falam em códigos, assim, eles demonstram, às vezes tem alguma mancha na pele. É isso? É? Tem algum. Normalmente o idoso nunca fala. E quando a gente pergunta, eles negam. Porque tem um vínculo familiar e ele não vai querer que É seu filho desgastado. seja prejudicado. Normalmente quem denuncia é um parente distante, que vê a situação, um irmão que não se dá bem com a pessoa que está agredindo, ou um vizinho. A gente recebeu um idoso com uma pessoa, além de idoso, é uma pessoa com deficiência, e quem denunciou foi um vizinho. E a gente tem procurado resolver com a nossa rede de assistência, o Ministério Público, CREAS, CRAS. A gente tem usado a rede para que isso aconteça. Então, a perspectiva deste evento é que faça essa união de força. Porque ninguém trabalha só, ninguém realiza nada só. Ninguém consegue resolver nada sozinho. É o conjunto. Aí assim, funciona como? Por exemplo, lá você é um acolhedor, né? Isso. Orientador, um acolhedor e tal. Tem lá como é que funciona aqui em Itapajé hoje essa questão? São recebidos lá no CSU, né? Na secretaria. Isso. O que é de evento que tem, assim, para eles? Porque é muito importante esses eventos, né? Você fala o que é que a gente oferece para os idosos? Dentro da assistência social, a gente tem os grupos de serviço de convivência. São sete grupos na sede, e eu acho que eu não tenho uma ideia exata, mas eu acredito que sejam seis no distrito de Iratinga, que tem o outro CRAS, o CRAS Mariofila. Então, os dois CRAS juntos estavam uma proximidade de 13 grupos.
atendendo uma população de 300 a 400 idosos. É, eles vão lá para fazer artesanato, oficinas, jogos, brincadeiras, dança, passeio, cultura, que é o empoderamento do idoso. A gente visa isso, o empoderamento do idoso, que ele tem autonomia. Então a gente trabalha para que o idoso seja aceito na família, seja valorizado na família e seja valorizado também pela sociedade. É acompanhando a vacinação também, né? Agora isso, todos têm o comprovante de vacinação, né? Justamente. Vocês acompanham tudo isso, né? E aproveitando, a gente vai reiniciar presencialmente, lógico, com as nossas limitações, com as nossas adequações em janeiro. Então a gente vai estar recebendo esses idosos, logicamente, de acordo com as medidas de sanitárias, né, de segurança, trazendo ele em segurança e retornando ele para sua casa em segurança. Pois é, eu vou percebendo que você tem maior interesse, pelo menos pela sua fisionomia, pela forma que você fala, e você gosta de fazer isso. E eu acredito que se eu tivesse um familiar idoso, eu ia confiar ele nas suas mãos. Ah, obrigado. E, então isso é importante que as pessoas... Gente, vamos entender... Olha o esforço do Serginho, aí junto à gestão municipal, né, que é a prefeita do município, que eu vou já perguntar se ela realmente está apoiando, né, a secretaria em nome do Jonaíto. Então, assim, a gente tem que... Gente, se a gente não puder ajudar, atrapalhar, ninguém vai. Então, vamos reconhecer o trabalho do Serginho na frente aí, sendo o presidente do comitê, né? É, do conselho. Do conselho da pessoa idosa. Então, é importante, sabe? Eu queria parabenizar de verdade novamente e que a prefeita, a gestão municipal apoie, que eu imagino que esteja apoiando. É isso? Está sim. É, desde o início, quando a gente foi chamado, né, para compor, para permanecer esse ano, a minha gestão terminaria em abril deste ano e a convite de Jonaís, ele convidou para que a gente permanecesse. A gente colocou novamente o nosso nome à disposição e o colegiado do conselho nos reconduziu a mais um mandato. Então, a gente procura honrar essa escolha, essa, né, oportunidade que deram, transformando ela em trabalho, buscando. E a prefeita, desde o primeiro minuto que a gente conversou com ela, quando a gente foi falar... Da necessidade da criação do Fundo Municipal da Pessoa Idosa, da necessidade de se ter as leis que valorizasse a pessoa idosa, ela sempre mostrou, hoje mesmo ela assumiu o compromisso de estar investindo mais, de proporcionar uma melhor qualidade de vida à pessoa idosa, e tanto ela como o Jonaí. Eu faço parte também do Fórum Cearense de Políticas Públicas para a Pessoa Idosa, que é o FOCEP. A gente foi convidado, eles viram o nosso trabalho e nos convidaram a fazer parte, ser membro. Então a gente é membro desse Fórum Cearense, e a gente tem desenvolvido. Eu só aprendo, eu gosto muito de observar para que eu possa repassar algo positivo para que as coisas aconteçam aqui no nosso município. Então, a gente tem recebido o incentivo da doutora Goretti, a prefeita, e do secretário também. Ele é uma pessoa muito responsável e se coloca sempre à disposição. É tanto que a gente já conseguiu aprovar a lei do Fundo Municipal do Idoso. Estamos na parte de finalizações, de criação de conta, que eu acho que já deve ter sido criada por esses dias. Ela me falava que... Qual é a importância desse fundo? Vai ter algum recurso para manter... Justamente. Você, cidadão, poderá doar o seu imposto de renda, destinar. Legal. Fazer uma destinação de 1%. Foi do Nonato, até ouvindo a lei? A lei... essa aí é outra. Essa aqui foi uma lei que... A minuta quem fez foi a minuta da criação do fundo, a gente construiu junto. Tá certo. Com o colegiado. Repassamos para a prefeita. A prefeita enviou à Câmara, que foi aprovada de imediato. A do Nonato, ele construiu a Semana Municipal da Pessoa apenas Idosa. Apenas um calendário, né? Para ter todo justamente, ano. Justamente, a Lei Municipal 2145. Então,
Ele construiu uma semana para que você pense o que é que nós estamos fazendo para o idoso. Uma semana que você abrace a causa para o idoso, a pessoa idosa. Uhum. E a gente até agradece ele. E a gente não esperava que uma lei como essa fosse criada, uma lei muito importante. É tanto que a semana está acontecendo. E segunda foi o primeiro de ontem. Uhum. A gente realizou uma manhã de lazer para eles. Com o Serviço da Saúde, aferição de pressão, atividade física com o professor Claudinho, que já vem desenvolvendo. Claudinho, e a gente, é da saúde, do NASP. Que ele acompanha, ele faz, tem aquele programa, né? Que o Isso. idoso tem aquele exercício, né? Justamente, nas praças, nos colégios, ele acompanha, ele é do NASP. Ele faz parte do NASP. E a gente foi um momento muito bacana, oferecemos um café da manhã para eles. E a gente fez trabalhamos de 8 às 2, para que tudo saísse da melhor forma. Aí hoje teve mais movimento, né? Foi. Hoje a doutora Gorete esteve lá, né? Esteve. Hoje teve várias autoridades. Hoje aconteceu o primeiro seminário sobre a longevidade humana. Eles ficam todos felizes, né? Muito. Eles estão participando, recebeu. Aí se sentem valorizados, né? Justamente. O nosso principal tema foi o envelhecimento saudável na construção de políticas públicas efetivas. Então, nosso tema era este. Buscar este debate... questionar a sociedade sobre as políticas, se estão sendo efetivas. Está acontecendo? O que é que falta para acontecer? A gente trouxe para palestrar a coordenadora de políticas públicas para a pessoa idosa e políticas públicas para a pessoa com deficiência, a Vina Leite. Ela é coordenadora do Estado. A gente trouxe Gabriela Brilhante, que é uma assistente social do SESC, que desenvolve essas atividades dentro do SESC, e ela veio trazer esse conhecimento, veio trazer essa experiência que ela tem no SESC, para que nós possamos nos adequar, trabalhar, melhorar o nosso atendimento. Trouxemos o promotor de justiça do Estado, Dr. Alexandre Alcântara. Que foi muito rico, né? Foi um debate riquíssimo, um momento muito importante. A gente trouxe também o Rafael Castelo Branco. A gente trouxe, quando eu digo assim, a gente trouxe o conselho. Não sei, o gestão, grupo, a gestão, né? Todos o que secretário. Estavam realizando. O doutor Rafael Castelo Branco, ele já foi conselheiro nacional. Ele é do Ceará. E é uma pessoa muito bacana. É um militante, realmente, da causa da pessoa idosa. Ele é engajado. Quando ele estava à frente do CEDI, que é o Conselho Estadual da Pessoa Idosa, ele contribuiu muito para que os conselhos crescessem. Inclusive, ele esteve aqui já em outra oportunidade, capacitando o colegiado passado. Esse ano não foi possível ainda por conta da pandemia. Quem faz mais parte do conselho, o Serginho? Quem é mais que... Nós somos 20 pessoas. Ah, então é grande. São, né? 10 titulares e 10 suplentes. Ah. Temos na parte de governo, temos a Secretaria de Educação, Cultura. É muito sério, saúde, né? É muito importante. As pessoas têm que entender a seriedade de um conselho. É assistência social e desenvolvimento agrário. Então são os representantes do Ganha governo. Mais ou não? Não é um trabalho, por incrível que pareça, é um trabalho voluntário. E é muita não, coisa, né? É. Principalmente para. Nós já somos pago para isso, né? Para trabalhar, então... Eu tô perguntando assim, porque, assim, além que eu vou percebendo que você gosta de fazer, parece que tá bem, né? Um momento bem, eu acho que tá... O segunda e hoje foram excelentes. E você vai demonstrando que gosta de fazer, mas que as pessoas entendam que é praticamente voluntário, né? Justamente. Só para você entender que realmente a pessoa tem que gostar de fazer. E assim, é paritário. O conselho é paritário. Tem a parte do governo e tem a parte que representa a sociedade civil, que hoje é representada pela Associação de Ferros, pelo que sindicato... Ferros é o Reginaldo, é? Rafael, gente boa demais, Rafael qualquer Mesquita. Gente vai estar aqui com a gente também. Ele é muito bom, muito bacana conviver com ele. E aí tem o Sindicato dos Agricultores e Agricultoras da Agricultura Familiar, tem a Pastoral do Idoso, está envolvido também, e temos um grupo de pitombeiras que... trabalha com idosos, então esse grupo também faz parte. A outra associação pediu para sair, a gente não sabe as causas, o motivo, e a gente vai abrir um novo edital para que seja substituída essa associação. Se é associação, grupo, desde que desenvolva trabalhos com idosos,
que tem o interesse de trabalhar e desenvolver uma política boa, aí... É importante, né? E muito importante. Porque você colocar... Chamar uma associação, né? Você faz o edital, a associação é aprovada, é eleita, porque é por eleição, né? Os pares votam, a que tirar mais votos é eleita. Aí a pessoa trabalha de outro segmento, não entende nada, só vem para atrapalhar. É, fica difícil, né? Aí, Sérgio, vai até o final da semana, vai até a sexta, né? Seremos só os 3 dias. Ah, amanhã a gente encerra, a gente tá indo amanhã para Pitombeiras, fazer uma ação lá com aproximadamente 40 idosos, vamos levar uma palestra, falar um pouco com eles, brincar com eles, quebrar esse gelo desses 2 anos de pandemia, né? Que a gente não se encontra, Sérgio, O que é que eles pensam da pandemia? Assim, muitos se conscientizaram, assim, eles tiveram medo. Porque você tem que ter esse cuidado também, né? De sempre estar conscientizando ele do álcool gel, né? Justamente. É o pouco mais consciente que eu vejo no momento, assim, que tem mais temor. Mas vocês estão ajudando muito, né? Assim, tanto ele tem aquelas que passam na TV, né? Que vai conscientizando. Justamente. E vocês diretamente que convivem, né? Sempre que a gente pode, a gente está incentivando o uso do gel, a máscara. A gente fala da necessidade de estar em sempre com segurança, se só saia quando for realmente necessário. Graças a Deus, a maioria já tomou a terceira dose. Dose. Vocês ajudam nessa conscientização também, né? Com certeza. Aí, Sérgio, eu queria só, assim, que quando terminasse, né, daqui pra sexta-feira, porque a gente tem nosso programa Papo Reto, que é de segunda até sexta-feira, e a gente pudesse gravar pra você falar um resumo. Como foi para você, né? Dessa experiência do ano de 2021, nesse semana... Municipal da pessoa idosa. Da pessoa idosa. Pra ele fazer um resumo, né? Justamente. Amanhã a gente encerra na Pitombeiras e à noite a gente faz o encerramento geral com uma missa. Desde já convido toda a população. Pode ficar à vontade aí, viu? Ser na Capela de São Sebastião às 17 horas, 5 horas da tarde. Com o padre Ailton, acho que é Ailton. É, o do padre Ailton Ramos, gente boa demais. E é ele que vai conduzir a missa, voltada à pessoa idosa. Assim, por que você optou pela... Como o nosso serviço de convivência, quase 100% de quem participa é católico, eu resolvi fazer uma missa. Uhum. Se houver necessidade de um ato ecumênico que a gente faz... Porque nós não trabalhamos discriminação com qualquer área. A gente trabalha a igualdade. Então, quando mas, for, mas tiver a quantidade cidade... é bem menor, né? Do que de senhores, de idosos evangélicos, é bem menor do que eles. Né? Quase a gente não tem, nos grupos. Muitos acho que. Tem muitas pessoas que pensam que o grupo de idosos é só forró. E não é. Mas aí esse espaço para você falar. Justamente, os grupos de idosos não acontece só forró. Lógico, tem a diversão, tem o acolhimento, mas tem a parte séria mesmo, que você... Ali é um lazer, né? Faz parte daquele momento, né? A gente acompanha realmente eles. Acompanha como é que está o desenvolvimento na casa, na sociedade, procura incentivar. Temos ações que buscam fortalecimento de vínculos com a família, com a sociedade, com o poder público, e a gente vai sempre incentivando e criando oportunidades para que ele tenha autonomia, para que ele envelheça saudavelmente. Ei, Serginho, você está assim, está no melhor momento, o seu está no melhor momento, porque eu tô percebendo você feliz e tal, tá entusiasmado, né? Você fala com mais prioridade. Você fala do idoso e enche os olhos, isso é bom, né? Eu gosto quando a pessoa tá fazendo o que realmente gosta. Ao longo do tempo você vai criando experiência, amadurecendo as ideias. Então, eu sempre fui uma pessoa muito alegre, muito divertida, apesar de antipática às vezes. Mas, assim, eu gosto do que eu faço. Eu gosto muito do que eu faço, eu amo, eu me dedico. Mas tu é assim, trabalha demais, mas é prazeroso. É um trabalho que eu gosto de fazer. E quando você consegue melhorar a vida de alguém, nem que seja 1%, isso me alegra muito. Eu consigo me transformar num ser humano bem melhor. O que é que o... E assim, em relação ao meu momento, eu acho que
Eu sou quase um quarentão já. Então. Mas, assim, você amadurece muito, você vive melhor, você transpira melhor, você. Nada assim. Pra lhe abalar, parece ser uma coisa muito séria. Então, eu sou muito tranquilo. Aí, Serginho, assim, pra gente já vai caminhando aqui pro final, a gente poderia falar mais horas, mas assim, é um primeiro. Eu acredito que esse espaço também é seu. Na hora que você precisar, vai estar à disposição. E a gente pode falar muito, muito. Porque assim, eu gosto muito de pessoas idosas, sabe? Também. Uhum. Esse espaço aqui é seu. Sempre que você precisar, Jorge, eu queria falar sobre isso, que é da terceira idade, dos nossos idosos. A minha resposta vai ser sim, viu? Já vou logo antecipando. E outra coisa, principalmente quando a gente tá com uma pessoa entusiasmada em fazer a coisa boa. Então a gente vai sempre estar junto aí no que precisar. Agora eu queria que você falasse um pouco também aqui o que é que eles podem esperar para 2022. O que é bom, vai ficar melhor ainda, você vai estar com a mesma garra. Ou a gente pode contar com você sobre isso? Com certeza, a gente tá fazendo um planejamento, quanto profissional, né? Uhum. Que você fala? Isso. A gente estamos engajados e o secretário tem nos cobrado muito um planejamento para 2022 que a gente possa, se foi bom anterior, que seja melhor ainda. Então a gente está engajado nisso, de levar uma perspectiva melhor para o idoso, mais serviços oferecidos, que eu falo, né? Serviços de trabalho. Com certeza. Mas está oportunizando melhor os serviços públicos para o idoso. Assistência vai voltar agora a funcionar presencial em janeiro. As equipes vão ser contratadas agora. Já estava vendo, tá aqui na prefeitura, saiu um edital para uma seleção pública. Tá vendo aqui. Justamente. E serão contratados, acredito, que os melhores profissionais possíveis para trabalhar, para dar uma qualidade melhor na vida do idoso. Aí, Sérgio, assim, existe também a questão, né, de denúncia e tal. Pode ligar para você ou ter um número específico, porque assim, é tão complicado, né, aquela pessoa idosa precisar e não ter ninguém, e aí ela pode ligar para onde, pode falar como ela pode participar do grupo. Pode dizer alguém, as redes sociais, número de contato, ou tem que ir na secretaria, como é que faz? Tranquilo. Você pode, se você optar em denunciar pelo canal do conselho, aí você pode ir ao conselho, a gente funciona na Secretaria do Trabalho e Assistência Social, no CRAS Catão Azevedo Cruz, aí tem lá, Sala do Idoso. Ou procurar o próprio Serginho, que todo mundo vai... Tem uma sala lá exclusiva. Legal, para o conselho. Bacana. A gente tem uma salinha lá. Inclusive, a gente ganhou equipamento do estado. Ganhamos um notebook. 14 municípios que se destacaram na política pública foram contemplados. Olha aí como é importante a gente perguntar e a gente vai se atualizando. Aí, eu não sabia disso. E é porque a gente vive atrás de informação. Olha, para você ver. Então, o resultado está vindo, né? Isso é reflexo de um resultado. E eu quero lhe parabenizar novamente, entendeu? Então, parabéns entre 14 municípios, né? Que foi, projeto foi entre os 14. E vamos fomos lá. Muito bem aceito. Ganhamos uma câmera, um notebook, aliás, um computador. Impressora. Uma impressora. Ganhamos alguns equipamentos kit, né? Que dá pra gente desenvolver um bom trabalho. Bacana, viu? A gente tem a expectativa também de 2022 receber o nosso ônibus. Um ônibus turístico, ele é voltado especialmente para os passeios turísticos do idoso. Mas se conseguir, isso é muito bacana, viu? Não vai ficar nem sem estar dependendo da educação, né? Justamente. Porque, né, das outras áreas que tem o transporte, né? E é exclusivo para a pessoa idosa. Bacana. Porque você não pode usar para outras políticas. Legal, se conseguir vai ser um baita... Estamos na fase final. Deus quiser, eu quero esse furo de notícia, viu? Eu darei com toda certeza. E aí, Serginho, assim, eu queria de verdade lhe agradecer. Eu acho que o Itapajé ganha quando a gente tem profissionais desse gabarito, que tem um interesse. E outra coisa, repetindo, né? Esse canal vai estar sempre aberto, né? Pra gente falar de vários assuntos, você, quando precisar. Eu queria deixar você nas considerações, alguma coisa que você queira acrescentar, né? Redes sociais, convite para visitar lá a secretaria, né? Com certeza. Eu que agradeço, Jorge, este momento muito importante.
que você me proporcionou esse momento fantástico. Sempre pra vai falar saber. Não só da pessoa idosa, mas não, falar um pouco sobre mim, né? Um pouco cotidiano, né? Muitas vezes a pessoa, o Sérgio, cara fechada. Mas sempre que eu estou mais sério, eu estou pensando em algo pra acontecer. Coisas boas, né? Então eu que agradeço esse espaço democrático, esse espaço que foi aberto para nós mesmo, então, e a gente também coloca o conselho à disposição sempre que você precisar de algo, precisar de informações, a gente está disponível. Sempre que aparecer, vou lhe comunicar. Não lhe agradeço. Viu? Em primeira mão. Lhe agradeço. E aí, e assim, gente, nós somos técnicos de conselho, de formações de conselho. Nós estamos em fase final de implementação, de criação do conselho da pessoa com deficiência. A princípio, eu estou à frente para que a coisa aconteça. Que bom, mais conquista. Não pretendo, né? Porque é muito pesado, assim, você ficar em dois conselhos. Deve ter uma ciumeirazinha, né? Assim, tipo que você fica tentando conseguir as coisas e tal, você é muito dedicado. Porque a gente sabe que existe, e isso não é bom, né? Porque a gente sabe que você tá querendo que a coisa aconteça, né? Justamente. Então, fica atento aí, pessoal. Por favor, vamos deixar o Sérgio trabalhar. O povo tem sido bem bacana. A gente tem sido muito bem aceito pela sociedade. O trabalho que a gente tem desenvolvido é um trabalho sério. E a sociedade tem visto, tem agradecido e tem nos procurado. Ah, isso é muito importante. Então, a gente trabalha de segunda a sexta, no CRAS Catão Azevedo Cruz. Estarei de férias, uns dias que também a gente merece. Mas é coisa rápida, a gente volta. Mas o meu telefone estará disponível sempre que precisar, que é o 994-19-5575. 994-19-5575. E pode denunciar. Estamos lá para ouvir. Muitas vezes o que a pessoa quer é ser ouvido. Às vezes não é nem um caso, a gente recebeu um caso que alguém tinha colocado em macumba, a idosa chegou lá, e aí uma parte espiritual, uma coisa que a gente não resolve, né? Mas a gente ouviu e a gente... Sérgio, porque assim, a gente não falou de histórias, só pra gente, já tá na fase final, mas pra gente terminar. Aí quer dizer que ele sempre leva uma história, Às vezes chega idoso que vai denunciar perseguições. E a gente tem encontrado pessoas bastante debilitadas psicologicamente por conta da pandemia, de tanto estar em casa, aí uma perseguição, isso é fantasia, né? É psicologicamente, se sente perseguido. E a gente foi a fundo, investigou, e a pessoa precisava de um tratamento. Aí tem um mais dançarino, tem um que é mais conversador, isso, né? Tem um mais animado e outro mais agitado. Aí tem uns que são mais tímidos, né, também, né? Justamente, a gente respeita todos os lados, e a gente entende cada um. Eu vejo quando o idoso está alegre, eu percebo quando ele está triste, quando está na necessidade de um abraço, e a gente procura fazer isso, dar esse acolhimento. Muito bem. E eu que agradeço a todos os internautas que participaram. Muito obrigado. Obrigado pelos elogios, não sou isso tudo não, gente. Já conseguimos, nós alcançamos aqui, só para ter uma noção, que é o nosso primeiro. E aí fica a disputa por demais que vem. A gente alcançou 1.000 pessoas, né? Coisa então maravilhosa. É muito bacana, a gente 12, 15 pessoas, chegou a 20, 21 pessoas assistindo simultaneamente. Que é importante, né? Porque a concorrência é muito grande, né? Principalmente nesse horário, né? Isso, horário nobre. Mas 20 pessoas se interessaram, ficaram com a gente. Justamente. E a gente alcançou 1.000 pessoas. Uma conversa de 1h30, muito produtiva, que fala de idosos, né? E eu tô muito feliz, tá, Serginho? Eu acho que eu acertei a gente ter você aqui na nossa conversa, no nosso podcast. E a tendência é crescer e repetindo. Sempre. Eu torço pelo seu crescimento. Eu agradeço. Quero que você veja o seu crescimento e... parabenizar. Eu fiquei com medo, sabe, Sardinha, aqui só quando a gente fica com medo, até aqui, como nós estamos mais informal, aqui é um podcast mesmo, a gente tá conversando, as pessoas tinham muito a mania de dizer, ele é lá do Dimas, e aí quando a prefeita assumir, ele vai, não, eu não quero isso pra minha vida, sabe, porque eu tento criar uma coisa que separe, que crie, vai lá pro outro lado. Entendo. Porque eu não tenho nada de verdade contra o gesto. Outra pessoa não viria, né? Assim, outra pessoa viria. Vai ver o George como adversário. Eu tô totalmente apartidário. Agora sim, tem a nossa opinião pessoal, mas eu deixo ela guardadinha.
E não é de ser contra ninguém. Eu quero que as coisas aconteçam. Como assim você quer Justamente. também? E assim a gente mantém o É, respeito certeza. e jamais eu iria faltar com respeito. E qualquer dia eu vou trazer aqui o Toninho Brandão também, que é um cara também trabalha, fez aí essa decoração linda. Uma linda decoração aí de Natal lindo. Perfeito, eu gostei. Gostou da decoração? Muito bacana. Pois é, então a gente cria amizades, né? E é isso o resultado. É, graças a Deus alcança 1.000 pessoas. Obrigado de verdade, Serginho, tá? A gente vai encerrar aqui. Quer acrescentar mais alguma coisa? Não, só agradecer mesmo, meu boa noite a todos, que possamos ter um restante de semana maravilhoso na paz de Deus. Pronto. É, só para me finalizar aqui, gente. Então eu queria agradecer você, amigo internauta, né, que acompanhou aqui a nossa conversa, nosso podcast, mais de 1 hora e meia, a gente poderia conversar mais, mas para não ficar muito desgastante. E eu vou finalizar no finalzinho da semana, né, da pessoa idosa. Nós vamos fazer um balanço. Eu vou procurar o Sérgio lá na secretaria, a gente vai conversar, ele vai fazer um balanço de tudo que aconteceu. Eu acho que foi produtivo, né? Foi realmente muito bom para a pessoa idosa essa semana, agora no finalzinho de novembro. E a gente espera que 2022 o Serginho volte com mais vigor ainda, com mais garra e consiga aí com essas propostas aí maravilhosas que quem ganha é a pessoa idosa. Então aqui é o nosso podcast, quero agradecer de verdade. Eu queria só agradecer novamente aqui, Serginho, meus patrocinadores, que é quem mantém aqui nosso espaço e vem ajudando ao nosso programa. Essencial Sapataria, Farmácia São Joaquim, Distribuidora Rema, Nova Livraria, Bike Motos, Mercantil Van. Mercantil Van, você comprando R$ 150 à vista, você já ganha na hora um brinde. É, Casas Rochas, Ótica Gomes, Ribeiro Peças, 33 anos no mercado de autopeças e também de gases medicinais. Queria falar também de Casa das Frutas, o maior distribuidor de frutas aqui no município de Itapajé, a organização é do meu amigo Júnior e também da Fernanda. Pizzaria Espaço do Chefe, meu amigo Mike ficou me devendo a pizza, mas nós vamos comer qualquer dia, viu? Ah, tranquilo. É, Center Plast, Center Embalagens Plásticas e também Descartável, Doutora Bianca Ribeiro, dentista, aqui no centro de Itapajé, vizinha Ribeiro Peças, tudo gostoso, petiscaria. Então era isso, gente. Quero agradecer de verdade e até outra oportunidade, se Deus quiser, em mais um podcast. Todas as terças-feiras tem um novo convidado aqui no nosso estúdio. Um abraço, fiquem com Deus e até quinta ou na terça-feira com mais convidados aqui. E não esquece, de segunda a sexta-feira, nosso programa Papo Reto com informação de Itapajé e do cotidiano. Um abraço, fiquem com Deus e até qualquer outra oportunidade. Mercantil Uvan, Rua Francisco José de Oliveira, número 500, bairro Santa Rita. Tem tudo que você precisa para o seu lar, com o menor preço da cidade. Vem conferir. Teleentrega 85 99137 3003. Gás de cozinha, água mineral, rações, sorvetes, bebidas quentes e geladas.
A loja Ítalo Cell é a mais completa da região. Só aqui você encontra tudo em acessórios para o seu celular, fones, caixas de som, carregadores e muito mais. Atenção para nosso WhatsApp, 85992458589. Atendimento delivery Ítalo Cell. WhatsApp, 85992458589. Você não precisa sair de casa para economizar. Dê um toque que vamos até você. WhatsApp, 85992458589. Ítalo Cell e você, parceria de sucesso. A delícia da Bucarim só não pode se apaixonar. Você tá no macete, só não pode se apaixonar. A delícia da Bucarim só não pode se apaixonar. Você tá no macete. Doutora Bianca Ribeiro, odontologia de excelência ao seu alcance. Rua Dom Aureliano Matos, número 1935, Centro de Itapajé. Contato 992412992. Marque já sua avaliação através do WhatsApp 85992412992. Rua Dom Aureliano Matos, Centro de Itapajé, ao lado da Igreja Matriz. Doutora Bianca Ribeiro, odontologia de excelência ao seu alcance. Rua Dom Aureliano Matos, número 1935, Centro de Itapajé. Contato 992412992. Marque já sua avaliação através do WhatsApp 85992412992. Rua Dom Aureliano Matos, Centro de Itapajé, ao lado da Igreja Matriz. Casas Rocha, móveis e eletros, variedade, tudo pra você. Tem preço, tem economia, vem pra Casas Rocha. A loja das grandes promoções, tem sempre a novidade pra você. Vem, vem, vem pra Casas Rocha, aqui tem sempre o melhor pra você. Casas Rocha. Farmácia São Joaquim é sinônimo de qualidade, garantia e segurança. Além de medicamentos com os menores preços, aqui você conta com atendimento especializado. Por isso, não esqueça, pensou em medicamentos? Pensou Farmácia São Joaquim. Largo Major João Ribeiro, no centro de Itapajé. Pedidos 99181-3180. Farmácia São Joaquim, servindo bem para servir sempre. Organização Júnior Castro. Distribuidora Rema, distribuidor exclusivo Água Mineral Litoral. Fica localizado na Avenida Juvenal Barreto, centro de Itapajé. Tela entrega 992269462. Lembrando, funciona de 7 da manhã ao meio-dia, uma leve pausa para o almoço e de 13 horas até as 18 horas atendemos tela entrega. A organização é do meu amigo Marcelo. Atender a família brasileira com benefícios que auxiliam na sua saúde. Venha conhecer a Água Litoral. Oferecemos um controle de higiene e cumprindo todas as normas. O consumidor tem essa garantia ao ver o selo fiscal que pode ser encontrado em cada garrafão. Beber Água Litoral é um benefício diário que você proporciona ao seu corpo. Água Litoral. Saúde que vem da fonte. Ótica Gomes. São duas lojas para melhor atender. Matriz, Itapajé, Travessa Augusto de Castro, número 47, centro de Itapajé. Fones de contato 3346-1367 e o 85992125522. Filial em Irauçuba, Avenida Paulo Bastos, número 1127, no centro da cidade. Dois números de telefone para lhe atender: 88-3635-1618 e 88-99464-7914. A organização é do Hilton Gomes. Em Itapajé, atendimento quarta e sábado com os melhores oftalmologistas do Nordeste.